Olá pessoal, no vídeo de hoje vamos falar de 7 erros comuns na criação de coelhos. E esses erros são cometidos principalmente com iniciantes na criação de coelhos. E se você é criador de coelhos, eu tenho certeza que você cometeu pelo menos um desses 7 erros. E se você vai começar uma criação de coelhos, não cometa nenhum desses erros. Algumas pessoas por aí dizem que criar coelhos não presta. Isso porque elas cometeram muitos erros que vamos falar no vídeo de hoje. Vamos ver quais são os 7 erros. O primeiro erro muito comum na criação de coelhos é quando uma pessoa do nada chega com um lindo coelhinho em sua casa. Ela não fez nenhuma pesquisa, nunca criou coelho e nem sequer sabe o que um coelho come. Vai comprar um coelho? A dica é: faça uma pesquisa de como é criar um coelho, ou visite uma criação de coelho, ou então converse com um amigo que já cria coelhos para ele te passar todas as informações que precisa antes de pegar um coelho ou de comprar um coelho. O segundo erro muito comum e a gente vê muito na criação de coelhos é quando uma pessoa vai comprar um coelho. Ela não sabe que existe diversas raças de coelhos. Ela não sabe que tem um coelho anão, coelho mini, o médio e o gigante. Para ela, coelho é coelho. Aí acontece que depois de um tempo, essa pessoa passa a conhecer várias outras raças de coelhos. Aí se pergunta, por que eu comprei essa raça? A dica é, antes de escolher um coelho para criar, primeiro pesquise qual raça vai ser melhor para você. Qual raça você se identifica? Aí depois sim, escolha uma raça. E o terceiro erro muito comum na criação de coelhos é quando uma pessoa compra um coelho ou ganha um coelho e leva para sua casa. Chegando lá, ela solta no quintal e não sabe que um coelho precisa de um lugar, um ambiente adequado para ele. Aí solta esse coelho, passa 2, 3, 5 dias, o coelho sumiu. Ou o coelho morreu e não sabe por quê. Porque não pesquisou que coelho também tem as suas exigências. A dica é, antes de adquirir um coelho, pesquise qual é o ambiente ideal para criar um coelho. Quais são as suas necessidades? Criar coelho é muito prazeroso, é muito satisfatório, mas também exige cuidados. Não fique achando que criar coelho é só pegar um coelho e colocar no quintal, botar água e comer. Não, exige alguns cuidados importantes para que depois você não saia por aí dizendo que criar coelho não presta. E o quarto erro muito comum na criação de coelhos tem a ver com alimentação. Algumas pessoas ainda acham que a alimentação de coelhos é frutas, alface, cenoura e assim por diante. Aí passa a oferecer esse tipo de alimento para o seu coelho. Um dia, 2 dias, 3 dias, o coelho começa a ter diarreia, começa a ficar tristezinho, começa a emagrecer, depois morre. Aí dizem que criar coelho não presta. A dica é, antes de adquirir um coelho, pesquise qual é a alimentação correta para um coelho. Mas vou adiantar que uma ração própria para coelho, de qualidade confiável e um bom feno, ou uma forragem boa para eles é o suficiente. Ração e feno ou verdes. Aí você me pergunta, Donizete, coelho não pode comer cenoura? Pode sim. Uma cenoura para um coelho por semana é o suficiente. E o quinto erro muito comum na criação de coelhos e que vemos muito acontecer é quando uma pessoa compra gato por lebre. Por exemplo, já vimos muitos comprar Nova Zelândia por gigante de Flandres. Paga um preço caro pelo gigante de Flandres, mas leva um Nova Zelândia. Esse erro acontece muito hoje. Comprar gato por lebre. E muitas vezes nem o próprio criador conhece a raça que ele cria.
A dica é, quando for comprar um coelho, se a pessoa dizer que é coelho borboleta, vai lá na internet e pesquise todas as características do coelho borboleta. Ou também, quando vai comprar um gigante de Flandres, pergunta para a pessoa da onde que esse gigante de Flandres veio, qual é a linhagem dele. E pesquise também todas as características que um gigante de Flandres precisa ter, para que depois você também não venha vender gato por lebre para um novo comprador ou cliente. E o sexto erro tem a ver com a forma de pegar um coelho. Infelizmente, ainda vemos muitas pessoas pegar um coelho pela orelha, levantar e carregar. Não faça isso. Orelha de coelho não é alça para ser pegado e segurado e carregar. Um mini coelho ou um coelho anão ainda dá para pegar no colo, na mão, dá para pegar. Mas um coelho gigante não se pega da mesma forma que pega um mini coelho. Porque o coelho, ele arranha a gente. Ele vai se debater, vai cair, pode até morrer. Então a forma correta de pegar um coelho gigante é pegar aqui, nesse couro, levantar ele por aqui e carregar. Esta é a forma correta de pegar um coelho da raça gigante, um coelho de porte médio e assim por diante. E não cometa esse erro de novo de pegar um coelho pela orelha. Você pode estar quebrando alguma veia aqui dentro da orelha do coelho e essa orelha ela pode vir a cair e ficar um coelho com a orelha caída. E outras coisas podem acontecer, como quebrar a coluna do coelho. E agora chegamos ao sétimo erro comum na criação de coelhos. Esse erro tem a ver com as gaiolas que muitos iniciantes constroem para criar os coelhos. Às vezes mora num lugar muito quente, que chega a 40 graus, e constrói uma gaiola toda fechada, sem ventilação. Imagina o calor que faz ali dentro. Um coelho não suporta muito calor. Às vezes constrói uma pequena gaiola para um coelho gigante. Ao passo que o coelho vai crescendo, ele nem se consegue mexer dentro da gaiola. Daí, só depois de um tempo que ele vai se dar conta que a sua gaiola ficou pequena, que ficou muito quente, que é insuportável e assim por diante. A dica é, tá em dúvidas? Pesquise. No mercado hoje tem gaiolas prontas, gaiolas de fábrica com arames galvanizados, que são excelentes gaiolas para coelhos. E se você mora numa região quente e vai fazer uma gaiola como eu fiz, de madeira, deixe espaço, muita ventilação. Faça uma cobertura mais alta, porque os coelhos não aguentam, não suportam muito calor. Vai criar coelhos gigantes? Faça uma gaiola de 1 metro por 1 metro quadrado. Você nunca vai se arrepender. E chegamos no final do vídeo de hoje. Qual foi a dica que você mais gostou das 7 dicas mencionadas no vídeo de hoje? Deixe aqui nos comentários, ou se você já cometeu um desses 7 erros mencionados no vídeo de hoje, compartilhe com a gente. Deixe aqui nos comentários. E se você é novo em nosso canal, eu queria dizer para você que temos muitos vídeos. Vídeos que falam sobre raças de coelhos, alimentação correta, prevenção e tratamento de doenças, dicas de como fazer gaiola, bebedouro, comedouro e assim por diante. E não esqueça de deixar o seu like, que é muito importante para o nosso canal. E se você não é inscrito, inscreve no nosso canal. Por último, um abraço a todos vocês e até o próximo vídeo.